Esse é o nosso tambaqui que eu vou usar nessa receita. Ele tem 2 quilos. Você pode usar o maior ou o menor. Vou passar manteiga com ervas. Essa aqui eu comprei no supermercado, mas você pode botar alecrim, o que você gostar, você coloca no seu peixe que vai ficar uma delícia. Um limãozinho siciliano por dentro, em rodela fininha, vai dar um super sabor nele. Valeu? Olha, ó, peixe excelente. Para esse tambaqui eu estou usando esse sal temperado, mas você pode usar o sal comum ou o sal fino. Fique ao seu critério. Estamos usando aqui braseiro sempre bem quente. Aqui eu estou botando um sal temperado. Esse que eu estou botando eu compro pronto. Mas eu tenho um vídeo aí ensinando a fazer 3 tipos de sal temperado. Muito gostoso, muito fácil. E para o seu dia a dia, você pode usar sal grosso ou sal fino. Você vai ver a diferença, o sabor, o cheiro, o aroma é bem intenso e tempera muito bem. Esse também tem alho nesse sal aqui. Aqui a nossa manteiga, ela está derretida. Eu botei 100 gramas de manteiga, manteiga com sal ou sem sal, depende da sua preferência. As ervas eu comprei no supermercado, é bem fácil de encontrar. Ervas finas, você só colocar. Tem manjericão, tem tomilho, tem alecrim, é completo. Você coloca e sua carne, seu peixe dá um sabor delicioso. Você vai adorar fazer com essa erva fina aqui. Aqui a brasa já está bem alta. Você vai deixar ela acabar mais o fogo para colocar seu peixe, não nessa altura, mas mais alto possível para não queimar, para ele ir assando devagarzinho. Aqui eu tô com o nosso peixe. Vou passar a nossa erva que foi feita da manteiga. Eu derreti 100 gramas de manteiga, coloquei erva fina. Você pode colocar um pacote todo se você quiser, coloca meio pacote e dá super certo. Você vai ver o sabor que vai tirar, você tirar aquele gosto. Quem não gosta daquele gosto de peixe intenso, com esse você vai comer um peixe delicioso. Pensa num peixe bom. Valeu. Aqui, ó, vou passar aqui, ó, já estou espalhando. A gente vai pegar um pincelzinho, ó, você vai passar, joga aqui, ó, a sua manteiga e vai passando, ó, de um lado, passa dentro, passa fora, esfrega no seu peixe. Como eu disse, você pode pegar, passar ela e enrolar no papel alumínio o seu peixe. Ele vai cozinhar, ele vai ficar bem gostoso também. Você pode usar a opção do papel alumínio. Aqui eu estou passando por dentro dele, colocando mais erva para pegar um sabor muito bom que é esse prato de hoje. A gente está fazendo aqui esse tambaqui com ervas finas. É uma dica que eu dou, é um peixe excelente. Muita gente não tem tanta espinha. Peço ao rapaz, se for cortar o peixeiro, patica ele bem ticadinho para quebrar as espinhas e todo mundo pode comer, até crianças. Nosso peixe já está passado manteiga de ervas, já está todo temperado. Vamos levar ao fogo alto. Se você botar baixo, ele vai queimar e não vai adiantar. Então tá aqui, ó, nosso tambaqui com ervas. Lindo peixe, excelente peixe. Olha. Tá aqui nosso peixe com ervas, tambaqui, ó. Excelente peixe, lindo ficou. Acompanha com arroz branco, um feijãozinho. Excelente, uma saladinha. Top. Valeu, espero que tenham gostado. Vou só cortar aqui rapidinho.